political station. Music's an international communication. So what's up? Brasileiro, sou muito feliz. Oficialmente muito além de Paris. Isso é extravagantemente pro lado dela. Americana, não tive tanto viva lá. Ouvi muitas histórias, mundo é aqui. Tantas maravilhas, Disneyland e Mickey Mouse. Cactus e Limara, que me encantou legal. Todas as potências do ranking mundial. Eu fui, Thank you.
Thank you.
merda, mais alto, olha o código do Brasil. Paranauê, Paranauê, é uma parada de índio no Brasil. O índio que junta com o negro e europeu. É o brasileiro que tá na área, velho. Já se viu. Pega o seu e não quiser.
Watch it!